Hoje, 1º de julho, é o dia da vacina BCG, responsável pela prevenção contra a tuberculose. No Brasil, a doença é endêmica. O país está na lista das 30 nações com o maior número de casos e 4 em 10 doentes do continente estão aqui. Pois é, a transmissão acontece pelas partículas, as gotículas de saliva e o risco aumenta pelas condições socioeconômicas do nosso país. Sobre a importância dessa imunização, eu conversei com o médico infectologista Ivan França. A vacina da BCG é importantíssima porque nós temos a doença ainda muito prevalente no nosso país, né? É um dos países onde a tuberculose é endêmica. Então, a vacina BCG protege das formas graves da doença, porque ela não impede a pessoa de ter tuberculose, mas ela vai ter uma forma mais leve. Sem a vacina, os casos são drásticos e com uma mortalidade altíssima, que seriam os casos de tuberculose disseminada, chamada tuberculose miliar, ou neurotuberculose, que é a meningite por tuberculose. Então, o que acontece? Com a vacina, a gente garante que as crianças e os adultos não tenham formas graves. E, como eu disse, a tuberculose ela ainda é bastante prevalente no nosso país, levando a custos altos da medicina pública e privada e também levando a quadros com sequelas. As pessoas ficam com problemas respiratórios graves após essa doença. Então, você podendo proteger as nossas crianças e proteger os adultos, a forma mais eficaz da proteção é a vacina BCG. Essa vacina, ela é administrada, pode ser administrada assim que a criança nasce, nas primeiras horas de vida, na maternidade. Ela é oferecida nas maternidades públicas e particulares, mas se por acaso não, que a criança não foi vacinada nesse momento, ela pode ser vacinada até os 5 anos de idade. Super importante essa cobertura da vacina. E ela tem caído nos últimos anos. A gente tinha uma cobertura de 99% e as últimas notícias que a gente tem é que essa cobertura caiu para 77%, 78%. Doutor, e o que explica essa prevalência da tuberculose no nosso país? É um dos índices também de que as questões socioeconômicas ainda não estão resolvidas completamente. Ou seja, países com baixo desenvolvimento ou países em desenvolvimento ainda têm essas questões sociais, porque ela é associada aglomerados de pessoas que vivem em condições insalubres, com pouca ventilação, muitas pessoas morando no mesmo local, ou locais de trabalho também insalubres, com pouca ventilação, facilmente o bacilo é disseminado, porque ele passa através da tosse. Então, pessoas que estão tossindo e doentes começam a transmitir para outras pessoas. Por isso que é tão importante também a gente diagnosticar precocemente a tuberculose e tratar corretamente. O tratamento é no mínimo 6 meses, então existe muito abandono do tratamento. E as pessoas que abandonam o tratamento vão ter as formas resistentes da tuberculose. E doutor, como é que é feito esse diagnóstico? O diagnóstico da tuberculose é um diagnóstico clínico, radiológico e laboratorial. Todo mundo que está com tosse há mais de 15 dias deve ser investigado para tuberculose, dada a prevalência da doença no nosso país. Então, como é que se investiga? Um raio-x simples de tórax pode mostrar um quadro sugestivo de tuberculose e você pode fazer o exame do escarro. O catarro é feito, então, uma pesquisa, uma coloração específica para buscar o bacilo de Koch, buscar o bacilo da tuberculose. O senhor já disse que o tratamento dura 6 meses. No que consiste esse tratamento? Hoje em dia, o tratamento é recomendado com 4 drogas. São 4 medicamentos em um só comprimido. Normalmente, para um adulto, toma em torno de 3 ou 4 comprimidos ao dia. E esse tratamento dura 6 meses. Para você tentar eliminar totalmente o bacilo do organismo, do pulmão ou do organismo. Qual é o suporte que o Sistema Único de Saúde dá, tanto do ponto de vista da prevenção quanto do diagnóstico e do tratamento da tuberculose? Em todos os postos de saúde são equipados e têm médicos capazes de fazer o diagnóstico de tuberculose. O importante é a pessoa buscar o posto de saúde com esses sintomas, ou seja, dizer que está tossindo há mais de 15 dias. Um outro sintoma importante é a febre diária no final da tarde, sudorese noturna, pessoa que sua muito à noite, mesmo no inverno, e sente esses sintomas, né? A febre, mal-estar,
e mais avançadamente a pessoa começa a perder peso, né? Então, aquela pessoa que sem fazer regime está perdendo peso, está com febre e está tossindo. Essa pessoa deve procurar qualquer posto de saúde, e eles estão equipados para fazer o diagnóstico e para oferecer o tratamento correto. Hoje em dia, esse paciente é acompanhado, às vezes semanalmente, no posto de saúde para que ele tenha o tratamento correto e até o final dos 6 meses. E a vacina e os remédios estão incluídos também nessa política pública? Sim, a vacina faz parte do PNI, né, do Programa Nacional de Imunizações, então está disponível em todas as cidades, né, no Sistema Único de Saúde, mas também é oferecido, nas maternidades públicas e particulares. A criança deve tomar assim que nasce a dose da vacina. É uma dose única, é aquela que fica a marquinha no braço direito, normalmente. Então, é super importante que os pais estejam atentos e que autorizem a vacinação, que essa vacinação a gente atinja um patamar maior, como é a tradição do país, como é a tradição do Brasil, ter ótimos índices de vacinação. Infelizmente, nos últimos anos, esse índice de vacinação tem caído. Então, a gente tem que lutar todo o tempo para que a informação chegue às pessoas e que as pessoas, sim, exijam que suas crianças sejam vacinadas ao nascer ou até 5 anos de idade.